Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, amigos e amigas, começamos agora mais uma novena no nosso canal de evangelização. Teremos agora uma novena de cura e libertação. Todos nós precisamos de cura, todos nós precisamos de libertação, todos nós precisamos nos sentir melhores. Existem realidades que são doenças, que são problemas físicos que nós trazemos na nossa vida. Por exemplo, o padre precisa tomar um pouco de cuidado com diabetes. Eu já exagerei muito no doce na minha vida. Isso significa que eu tenho problemas de saúde. Porém, todos nós também temos problemas espirituais, muitas vezes problemas psicológicos. Para isso, nós precisamos de cura interior. Precisamos de cura e libertação. Nesta novena, que nós chamamos de novena à Nossa Senhora das Dores, nós vamos pedir, por intercessão de Nossa Senhora, que as nossas dores sejam curadas. Que Nossa Senhora lhe ajude a perseverar na novena. Que Nossa Senhora lhe ajude a você se tornar instrumento de Deus, enviando esta novena e este vídeo para outras pessoas. Vamos fazer agora a nossa oração inicial. Oração inicial à Nossa Senhora das Dores. Ó Virgem, a mais dolorosa do mundo depois de teu filho, cujas dores estivestes perpetuamente associada, rogo-vos que me alcances fortaleza para sofrer por meus pecados, como vós sofrestes pelos nossos, a fim de que, crucificando minhas paixões e concupiscências na cruz de Cristo, levando-a pelo caminho de minha vida, caminhando em direção ao Senhor e perseverando constantemente ao vosso lado, Mãe minha, ao pé da cruz de vosso Filho, viva sempre e morra contigo, redimido e santificado pelo sangue preciosíssimo de nosso Redentor. Também vos peço, por vossas dores, que ouças meu pedido nesta novena e, se convém, conceda-me o que vos peço. Em silêncio, apresente agora a sua prece, a sua intenção para esta novena. Primeiro dia. Ó Virgem dolorosa, sendo vós árvore florida, fostes tão aflita, e eu árvore seca e inútil. Quero viver sossegado, e sou impaciente a toda modéstia e adversidade. Rogo-vos que me concedas espírito de penitência, humildade e mortificação cristã para imitar a vós e a vosso amado Filho, crucificado por mim. Oração final para todos os dias. Lembrai-vos, Virgem Mãe de Deus, quando estiverdes na presença do Senhor, de falar em favor nosso e apartar sua indignação de nós. Ó Santíssima Mãe, faz-me esta graça. Fixai em meu coração, com eficácia, as chagas de Jesus crucificado. Fazei que de Cristo em mim leve a morte, que participe de sua paixão e sorte e medite em suas chagas. Para que não arda nos eternos fogos, defendei-me vós, ó Virgem, com teus rogos, no dia do juízo. E vós, ó Cristo, ao sair eu desta vida, por vossa Mãe querida, fazei que chegue à palma da vitória. Quando o meu corpo morra, tens que minha alma adquira do paraíso a glória. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, Virgem Dolorosíssima, que estivestes constantemente junto à cruz de Jesus Cristo. Nossa Senhora da Boa Morte, rogai por nós. Primeiro dia da novena. Nesse primeiro dia, nós queremos meditar sobre uma realidade que nós precisamos de cura. Talvez uma das mais comuns a cada um de nós. Queremos meditar sobre a falta de perdão. E aqui já existe um mito, existe um problema que nós precisamos resolver. Inúmeras pessoas dizem, padre, eu não consigo perdoar. E aí eu pergunto, por que que você não consegue perdoar? Padre, eu não perdoo porque eu não consigo esquecer. Então, o mito que vai ser destruído é, perdoar não é esquecer. Tudo o que acontece de bom na nossa vida, tudo o que acontece de muito ruim na nossa vida, nós não vamos esquecer. Por que que nós não vamos esquecer? Porque foi algo intenso, algo que deixou marcas. Perdoar não é esquecer, esse é o primeiro ponto. O segundo deles que nós queremos meditar e nós queremos guardar no nosso coração. Perdoar não é uma ação humana. Perdoar é uma ação divina que acontece dentro de cada um de nós. Por isso, se você esperar vontade, se você esperar forças próprias, você não vai perdoar. Perdoar é uma ação de Deus na sua vida que gera alguns resultados. Qual que é o resultado do perdão? Você tem paz, você é livre e você se parece um pouco mais com Jesus. Terceira realidade, perdão não é algo que você dá de presente para outra pessoa. É algo que você dá de presente para você mesmo. Muitas vezes nós temos que perdoar, não são os outros. Muitas vezes nós precisamos perdoar a nós mesmos. E se você precisa se perdoar, se tem algo na sua história que não foi bom, que te deixa triste, que de certa forma te deixa até envergonhado, pense assim, talvez você já tenha ouvido o padre falar outras vezes. Se até Deus lhe perdoa, você não é maior do que Deus. Se perdoe também, seja humilde. Padre, eu sou tão humilde, eu não perdoo a mim mesmo pelo erro que eu cometi. Se você não se perdoa, você não é humilde, você é orgulhoso, arrogante, está destruindo a você mesmo. Seja humilde. Perdoar, não esquecer. Perdoar é uma graça que nós recebemos de Deus. Perdoar é um grande presente que nós damos a nós mesmos. É uma ótima escolha. Que Deus te ajude a refletir, que Deus te ajude a receber esta graça e perdoar os outros e a você mesmo. Que esta cura aconteça no seu coração, que será a cura da sua alma. E guarde também no seu coração um grande presente que precisamos dar a nós mesmos. Precisamos estar em paz com a nossa história. Quem gosta de passado é museu. Aquilo que passou não dá para ser mudado. Perdoe você, perdoe os outros. Vamos adiante. Que Deus te abençoe e te proteja. Que as dores de Nossa Senhora nos ajude a sermos curados das nossas dores. Que ela te abençoe. Que ela interceda a Jesus para lhe abençoar. Que Nossa Senhora nos cubra com seu manto sagrado. Que as lágrimas de Nossa Senhora na cruz, que muitas vezes também serão as nossas lágrimas, sejam como água que rega nossa alma para um dia produzir frutos de alegria e de santidade. Que Deus te abençoe e te proteja. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora, Virgem do Silêncio, quero sempre te amar. Deitar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho materno ganhar. Nossa Senhora, Virgem do Silêncio, quero sempre te amar. Deitar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho materno. De sangue nos teus olhos, estigma e martírio.
cruz vou seguir. Nossa Senhora Virgem do Silêncio, quero sempre te amar. Deitar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho materno ganhar. Nossa Senhora Virgem do Silêncio, quero sempre te deitar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho.